Paraná, Rolândia, né, uma unidade de uma empresa que a gente tem lá. É a primeira vez que eu tô participando do CONAR, tô gostando muito de todas as palestras que eu participei, da organização do evento, tá muito bem organizado. Assim, as palestras que eu assisti, realmente eu agreguei bastante valor para mim,